E aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo novo aqui no canal. Agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho. Todo dia vai ter vídeo novo aqui, rapaziada. Bora reagir às melhores batalhas, rapaziada. Batalhas insanas e viciantes do beat, rapaziada. Bora roubar aqui. Importante é nunca desistir, rapaziada. Vídeo novo aqui todos os dias aqui no canal Ribas Flow HD, rapaziada. Então, só bora que eu já tô enrolando demais, rapaziada. Só bora, deixa eu só roubar aqui. Calma. Opa, é isso. Calma, opa. Calma, bora. Essa porra agora quando eu começar a mandar meu filho. Você falou mesmo que ia me matar? Não, só que você não vai conseguir. Pois agora eu te mostro, você pode ser o puto de Paris ou Munique MC. É, mesmo ganhando ou perdendo, não imita ninguém, ainda sou a Lili. Boa, Então seja bora. Lili, mas mesmo assim eu sou referência. Pra vários eu crio tendência, mas seu verso pra mim foi de otário. Teve falar de relacionamento, várias fitas, mas minha gema que é eterna. Falou que eu tenho frio, o frio da minha barriga nem chega perto das suas pernas. Não tô entendendo, você grita ele é otário. Como assim você tá gritando com essa rima? Ele não entregou, só gaguejou pra caralho. Você não tá Boa. entendendo, se está ali ainda a informação. Não é só fazer sua empatia, essa porra aqui é criação. Essa porra aqui é criação, rima improvisada. O freestyle é falar coisa séria, falando da minha ex-namorada. Bredos inspirado, hein? Abaçando. Eu não preciso disso, abaixar o meu nível, esse é seu limite. Você fala de relacionamento no passado, relacionamento que eu tenho é só cupide. Disso, mas já levou batalha pro pessoal. Essa aqui é a diferença. Por isso que você é só hipocrisia. Você paga mesmo de influenciador, só que é aquele que só desinfluencia. Então eu sou influencer, sou um desinfluencer. Aquele que não tá de pop, mas que te dá choque igualzinho a Taser. Então nessa você vai ter que entender. Sabe que eu já mando agora que você tem limite. Você não falou que eu só rimo no Detroit de influencer. Fiz um tutorial em todos os beats. Amassou. Essa aqui é a diferença. Sou jogador e eu tô no milênio. Eu vou rimando e vou dar no meu tudo. Mesmo se eles não fazem silêncio. É, demorou. Só que aqui seu verso foi menos. É difícil eles fazem silêncio. Depois da ponte foda do Breno. Monstro demais, só bora. É fácil, hoje eu quis em você. Você entendeu que eu sou sagaz. Essa seletiva você perdeu, mas pelo menos você já sabe no que não erra mais. Boa! Maneiro, maneiro, maneiro. Esse é o cara que babo hoje. E esse é o cara que quer ficar de deboche. Mas não adianta porque não tem rima. Quando o Breno rima, certeza que ele eleva o clima. Você chupa o Orochi desde sempre, tá falando um monte de coisa. Sem maldade que mano, agora já me ouça. Tipo Orochi, eu vou causar seu fim. Se você abrir a boca, vai sair mainstream, mainstream, mainstream. Nossa, né? Cara. Você tá ligado, mano, que agora desanima. Papa Cristo, para com os papos de Orochi. O que eu chupo, irmão, é a buceta da sua prima. Uau. Eu vou rimar aqui de boca. Como segunda, sexta, sábado. Tô com o gostinho da buceta dela na minha boca. É quarto, então relaxa. Você tá ligado que o Mike te esculacha. Ele chega e se aprofunda. Você rima assim, você tá com uma pulga na sua bunda. Uau. Agora. Cusão, cê rimou 12 versos e não teve folga. Quando o assunto é Orochi, o Mike se empolga. Esse era o meu suporte, cê mama o cara lá da Main Street. Hoje eu vou perder e vou deixar duas mães tristes. Olha, olha, olha o Breno aqui falando. Ele do Orochi quer vir bigodando. Tá ligado que você é um infeliz. Cê fala que o cara mama Orochi, dá pro puto de Paris. Como é que pode? Eu tô bigodando dois MCs sem bigode. O AJ tá falando pra porra. Calma que eu intrigo. Só ganhou a batalha da morte. Tava de dupla comigo. Boa. Parceiro, você acha que é guerreiro? Então fica brincando. A vida não é um game. Se você morrer, não vai pra Valhalla.
Fique paciente que o primeiro passo vai é respeitar o oponente. Não eu que tô aqui na sua frente. Você perde às vezes pra você que tá nervoso. Respeita a sua mente. Boa. Eu sou orgulhoso. É porque minha rima não é o sistema. Eu deixo o sistema nervoso. Aí dá pra entender. Eu tô nervoso, mas você tá tremendo bem mais que eu. Eu não tô tremendo, parceiro. Tô rimando aqui tranquilo. Agora, bem parado, eu tô focado. Eu sou uma louca, vida louca que estuda. Você deixa o sistema nervoso. Bruto, eu deixo ele preocupado. Maneiro. Monstro demais. Você foi vacilão, focado, desfocado. Então foca no campeão. Foca no campeão e presta muita atenção. Parece, mas não é mesmo. O campeão é o Magrão. Boa. Vambora, rapaziada. 3, 2, 1, riba. Que foca quando eu faço improvisação. Cê vai ter que entender, ó, minha rima é periférica. Sua banheira é de Nutella, mas aqui eu apresento o chuveiro elétrico. Maneiro, batalha maneira, rapaziada. Já treme, fala do parafilho, essa rima é do Gordão CN. Não leva mal, rima decorada pra passar na seletiva do regional. Vem com original pra te matar. Cê mandou várias, mano, tudo já foi dito, já foi ouvido. Nesse mundo, meu parça, tudo já foi sentido. Por isso, eu sou o seu problema. Realmente, isso é seletiva, é igual a justiça do sistema. É a justiça do sistema. Justiça do sistema, bom quesito pra nós pôr nessa batalha. A justiça do sistema é igual sua rima, que nós sabe o que vai dar no final. Essa porra sempre foi falha. E a sua é perfeita? Então agora, meu mano, aqui você se ajeita. Por isso que eu tô sem limite. Você fez definição de freestyle. Um erro em cima de um beat. Não, um erro em cima do beat. E você mostra seu limite. Vim aqui com uma rima decorada. Renato Russo disse qual rima, palavras que não foram ditas. E qual rimas tuas que não foram pensadas. Exatamente, mas quem fez como eu fiz? Quem foi professor? Quem foi um aprendiz? Eu rimo pela mãe, não puxo um gatilho. Renato Russo, seu problema é com pais e filhos. É, com pais, com filhos, com netos. Que todos sofreram e ficaram quietos. Mas hoje o papo é louco, eu passo aqui no papo reto. Com argumento vou mudar a mente até do feto. E do desafeto. Vambora. Gritaram, pois eles não tão maduro. Você tá pegando mole no meu quanto eu tô trabalhando duro. Por isso, agora eu te enduro. É realmente, você é um feta. Achou que ganhou prematuro. Bora, rapaziadinha. Você tá ligado que fala na crítica, black? Deixa no peito do pai. Sabe, te mato no tap. Porque infelizmente não rap agora. Eu uso o meu dureg. Te mato rimando em ondas sonoras. Vem comigo, você sabe que eu tô tranquilo, eu tô matando. Você não tem rima, não tem disciplina. Você sabe que aqui é cara. Você não é MC, você não entende porque você é um moleque. Você quer falar do seu black vermelho e se pode arrombado que eu vim de dureg. Fica batido fora da função, faz um passe de favela com a mão. A sua mente tá tão apertada e eu bato em você também nos ilusão. Boa! É louco. Por isso que eu sou tipo Scarface. Você pode usar sua dureg, mas você não aguenta a nova wave. Eu aguento a nova wave só pra você poder entender que é um Zulu. E depois dessa batalha aberta, de fato você sabe que no final você toma no cu. Você tá falando, só que na verdade você tá interferindo no black. Volta pra trás, Curupira de GR. Curupira de GR. É bom pedir licença pra entrar na minha floresta. Boa. Se mandasse, se assemelhe, minha mira laser é igualzinha do reggae. Não sai da cabeça deles. Mas, pena que você não ri, mas não tem um verso. Como que o Jack? Amassou. Monstro demais, da hora, maneiro. Que folclore que é esse que eu não vi na caminhada? Saci de duas pernas e de vários pés na quebrada. Aí, boa. Se atualmente, demandando pra trás, eu tô anos na sua frente. Você não tá
já que é folclore, Curupira de GR, vai voltar uma lula sem cabeça. Boa! Não pega visão, pulsão. Nunca vai ter de fato, tanto sujo. Lula sem cabeça, eu tenho certeza. Você é um demente, faço diferente. Lula sem cabeça, o cabeça de fogo tá rimando na sua frente. Otário, sabe que eu rimo assim? Sem vontade, ideia da senadora. Eu só sinto uma perna, não dá voadora. Boa, maneiro, rapaziada. Agradeço cada um de vocês de coração sempre pelo apoio, pelo carinho aqui do canal Ribasolo HD. Todo dia vai ter vídeo novo aqui, rapaziada. Agradeço muito a você de coração. Todo dia vai ter vídeo novo aqui. Você sabe que o importante é nunca desistir. Bora falar sobre as batalhas. Primeira batalha, Brenos versus Lili, rapaziada. Brenos versus Lili, pra mim deu Brenos. É, Mike e AJ versus JP e Brenos, pra mim deu JP e Brenos, rapaziada. Magrão versus Brenos, pra mim deu Magrão. Magrão versus Guri, pra mim deu Magrão. E a última batalha, Black Panther e Zuluzão versus JP e Brenos. Batalha muito acirrada, deixa aí nos comentários quem você acha que ganhou. Tamo junto, é nóis, falou.